Jornal Quick News. Oi Brasil, se liga na notícia. Ladrão rouba arma de policial, esse vagabundo aí, Brasil. Atira contra os dois agentes, dá pinote, mas é preso em São Paulo. Acompanhe o vídeo. Barbárie total. Cadê a justiça, meu povo? O caso aconteceu por volta das 9 horas da manhã de ontem, dia 1 de junho, no bairro de São Mateus, zona leste da capital. A dupla de policiais militares abordava dois homens, sendo um adolescente, quando o mais velho entrou em luta corporal com um dos PMs. No confronto, o suspeito conseguiu pegar a arma do agente e efetuou disparos contra os policiais, fugindo em seguida. Um dos PMs foi atingido no rosto e o outro teve ferimentos na perna e no abdômen. Foram ambos levados de helicóptero Águia para o Hospital das Clínicas. Jornal Quick News, aconteceu, aqui virou notícia, porque o beiço do quiabo tem sabor da berinjela.